Olha aí, gente. Fogãozinho de mãe. Tá aqui 100 por hora, viu? Olha o fogão que tá. E mãe ali limpando um caipira pra nós. O trem aqui hoje tá bom, viu? Tá não, mãe? Frango caipira desse no domingão. E ainda a gente vai ser preparado no fogão a lenha. Top demais, né? Eu tô. Ah, tem cebolinha aqui, ó. Cebolinha da roça aqui, ó. Cebola. Me chama essa cebola? Será que é ciganinha? Deve ser, né? Aquela pequenininha, ciganinha pequena. Aí, mãe tá aí limpando caipira. Frangão. Só o ouro. E o giló parou de dar, mãe? Parou. Eu fico lembrando de giló ainda. Não, ele tá cheio de flor. Como é que tá com folha? Lá em casa ainda tem ele que eu adoeci, não tava mexendo com vinho. Você ainda tem de giló? Eu tenho. Aí eu dei tudo pra você. Pensei que o pé ia sair mais. E não saiu. Aí deu ruim. Eu não acho assim, né? Que eu acho gostoso, não, mas. Pelo menos é saudável, né? Mas é bom, moço, gilózinho. No arroz, tem que colocar no arroz no nariz. Nossa, aí essa é uma briga pro resto da vida. Mas é bom, gilozinho, refogadinho. E é que eu sei colocar mandioca no arroz. Deixa mandioca? Uhum. Uai, mandioca nem tem gosto de nada. Gostoso, nem tem gosto de nada assim, forte. Tem gosto, mas ele quer que o arroz esteja ali empenhado, né? Ele quer o arroz. Agora quando é pique, ele não bota não. Mesmo que ele não comer, não fala nada, mas. Mas outras coisas. Ele não gosta, né? Cenoura. Põe cenoura pra ver. Aí cenoura com arroz, tudo de bom. Gostou? É uma mandioca, ó. Gosto demais de cenoura com arroz. Gostou demais. Usou no forno, não, nós. Só que seu pai não gosta também não, viu? Pai, não gosta. Não gosta. Nem o William. Acho que foi só o picão mesmo, tá bom. Igual o torta, ele reclama. Ah, não gosto de torta. Mas ele come, mas. Hoje for. Mas torta, se eu sei fazer ela, eu não gosto. Fininha. Que é pouquinho. É pouca massa? É gostoso, não é? Oi. Pouca massa e muito recheio. Pouca massa é gostoso, né? É, eu acho. Agora com muita massa, eu acho que está muito. Chega parecendo bolo recheado. Fica. Tem bolo recheado. Bolo recheado de carne. Massa. Uma das coisas que eu não sou fã de torta, às vezes, não é que eu não sou fã de torta, eu gosto muito da massa grossa demais. Pois é, mas eu também gosto, mas não gosto, porque ela nem sabe que eu não gosto da massa quando ela tá com ela. Quanto mais pouquinho, mais massa, mais recheio, melhor. Pois é mesmo, mas vocês tá. Não estão errados, não, tá certo. É nojento, ela fala logo, é nojento. É os dois nojentos. É só fazer ele. Eu nem li qualquer jeito, pra mim tá bom, mas. Qualquer nossa, jeito. Soltando, massa leve, massa pesada. Pra mim, sem torta. Aquela massa folhada, a sequinha, né? É que eles falam que é de torta empada. De padaria, né? De é. Massa de empada. Nossa, eu sou apaixonada com aquela apesar massa. Que ela tem muita manteiga. Tem. Ela é bem gordurosa. Não, né? É porque a base dela é isso, né? Gracinha, né? Que é canarinho, filho? Que passarinho é esse? Eu acho que vão sofrer. Sofrer? Não sei. Sofrer. Mas sofrer canta assim, não canta? Não sei pra cá, mas bonito. É Duda. Duda gostou e ficou lá imitando ele. Do lado, tá lá. O bichinho canta bonito demais. Aí, William. Aí. Tá vendo a amarela saindo aqui, ó. Tá com uma raposa lá, vigiando a mãe, lá. Esse é bem novo, né? Uhum. Olha o tamanho das canelas desse frango. Vou colocar aí pra mexer na panela pra mim. Ixi, vou ali agora.
Não, mentira. Ô mãe, tu fosse, se eu fosse ela, não dava, não me quer, não. Não deixava ele comer frango caipira, que ele tá recusando mexer a panela. Engraçado. Ultimamente todo mundo gosta de mexer a panela pra poder comer o filho. Janderson, meu Deus do céu, deixar como cru. Na hora que você coloca no fogo, ele já tá lá. Eu vejo a senhora fazendo aí, só coloca aí no fogo e ele já tá. Dá uma refogadinha, já tá comendo o fígado. Eu vou cascar uma cebola pra mãe aqui agora, gente, porque senão, se não ajudar ela, o almoço não sai, né, mãe? Nessa foi umas 11 tantas já, né? Mãe foi pra missa e eu fiquei enrolando pra levantar. Cheguei e não tava dormindo. Eu não tava dormindo, eu tava editando vídeo. Acho que eu fiquei conversando com vocês, são deles. Eu tava editando vídeo. Pois o canal já tá uma semana sem vídeo. Uma que eu adoeci. Aí eu não tava. Pô, no vídeo não, postando vídeo não. Nem dá bom dia, nem bom dia não dá povo. Não deu não. Nem dá bom dia. Nem tava pegando o telefone. Eu não tô bem. Ô, Duda. Onde? Mãe já tá aqui agora cortando o frango. Já limpou, lavou direitinho, né, mãe? Aí já tá cortando aqui. A faca não é boa, né? É isso que eu tô vendo. É bom picar isso na tábua, né? Que aí é mais fácil pra senhora. Tá, meu Deus. E cortar desse jeito é ruim, porque a gente acaba cortando a mão ainda. Porque esses franguinhos tem um golzinho, menino. Igualzinho uma faca. Tem meio, viu, mãe? Frango caipira, eu acho mais fácil cortar do que frango de grande. Só que compensação... Mais fácil? Eu acho. É, os pedaços fácil. É mais fácil de dividir. De dividir? É. É porque o frango caipira ele já tá todo dividido, bonitinho. O de grande, mas é como ele é muito carnudo, é mais difícil. Mais melhor de cortar. Porque é mais molinho, né? Ele é mais carnudo e é mais fácil pra você cortar do que caipira. Caipira que ainda lenta tem os ossos afiados, parece uma faca, né? Uhum. Eu vou terminar ali de cascar a cebola que eu tô cascando ali pra mãe. Mãe já tá terminando ali. E já que é a cebola pra pôr o frango no fogo. Vai lá, vamos cascar. Eu vou lá. Daqui a pouco eu volto. Daqui num pouco segundo que tá pronto. Verdade. A senhora é igual uma jato. Então, gente, daqui a pouquinho eu volto. Oh, menino. A panela tá quente, viu? Tem muito olho aqui, viu? É? Tá abrindo de coco, né? Mas tem tudo com o olho de Ô mãe, eu fui embora aquele dia e esqueci de levar o corante. Ah, eu levei o vinho, falei. Nossa, eu lembro. Ele até colher de palmareira, não tem colher aqui, né? Pois é. Esse rapo-rapo aí ainda arrancando o alumínio da panela. Não tem nada, a gente arrancar já arrancou. Ninguém vai arrancar mais não, isso aqui é referência. Ei, mãe. Tô andando a ferro. Tem colher lá dentro. É de quando ela casou, né? Ué, só não colocou corante aqui, né? Bota aqui, só de novo, cara. Deixa torrar o ar primeiro. Pois eu tô fazendo comida lá em casa, mas é carne, sempre tudo fica tudo branco. Porque eu não vou comprar aqueles de mercado, né? Aqui as bolas eu não gosto, não. Aí de vez em quando eu coloco açafrão, mas eu não gosto muito do gosto de açafrão. Só se misturar, né, um com o outro. Não, mas misturar o corante com ele, mas colocar só ele eu não gosto. O paneladona de frango vai ficar. O flash para vocês verem melhor. Gente, que delícia! Tomar agora o frango é esse aqui. Fígado? Uhum.
É bom mesmo. Só que não é só pão. Eu gosto só sabe o que, né? Você gosta desse aqui, ó. Ih. Oi, não tem, não. Ô, beleza, você é toda de minha. Tem não. Vai ser uma briga mais o William, porque ele também gosta. Um arceiro é esse aqui? Ei, mãe. Hum? Hoje a briga então vai ser certa. Okay. Porque ele também gosta. Ah. Quem foi primeiro? Duda também gostava, quem depois, quem ó. Vai primeiro, que é quem vai primeiro que vai pegar agora. Então. Ixi, então eu vou ter que vigiar, então. Eu só termino. Falar, tá pronto. Eu já vou ficar na fila, a primeira da fila. Ah, já. E ficar sem mesmo ela, né? Vou pegar. Agora eu vou pôr um negócio aqui. Doce? Não, doce é outra. Tá, café? Não, ah, torresmo? Pô, piscar lá dentro, porque não precisa de gordura, aquela, né? Ah, uma... A de fazer doce, fazer mingau, é outra que tem, né? É, tem que ser separada. Ah, tem que ir vendo isso, mas é verdade. Mas é, porque a colher de pau absorve as coisas. É verdade, hein? Alguém fala se é verdade, você não tira. Mas é, colher de pau, ela absorve. Se você fazer coisa de sal e fazer o doce aí, velho, pode dar ruim, né? Pode fazer o leite cortar, você fazer dor de leite, essas coisas assim. Eu fiz mingau esses dias, foi na minha colher assim, foi outra. Eu tenho duas mais diferentes, né? E mãe, agora arruma uma colher de respeito, porque essa daqui, ó, o tamanho dessa colher. Grande, viu? Entendi. Olha. Não é aqui na tela de bloqueio, não? Tá apertado, já. O quê? Não, não é não. Mãe, já vai colocar água pra... Vai trocar de panela também, né, mãe? Pra cozinhar. Eu vou fazer igual aquele dia. Aquele dia na roça, eu vou mudar dessa panela pra... Nossa, não vai... Essa galera coloca numa que explode aí, viu? Aquele dia na roça foi desde jeito. Foi mesmo. Tava apertando a panela normal e colocou na de pressão e a panela de pressão estourou. Ó, tá muito perto. Grande, né? É, o frango é grande, mas o frango também é grande, ó. E ela é novinha, ainda ia crescer muito ainda. Aqui, ó. Delícia, coxa. Já tô querendo almoçar já, viu, mãe? Sara, para de ficar fazendo figa. Eu vou mudar pra nada, vai demorar, né? Bom, gente, mostrar agora o frangão que já tá pronto, ó. Melhor parte agora, né? Depois do frango pronto, a gente comer. Tá o frango caipira aqui, ó. Bom demais. Arrozinho branco. Feijão. Irmã tá fazendo aqui um salpicão. Isso aí, galera. Bora almoçar? Tá pronto praticamente. Eu só vou colocar uma pasta aqui agora. Tirar o de tudo, né? Que ela não gosta de uva. Eu não gosto, não. Aí eu fui o salpicão bem molhadinho. Coloquei duas maionese aqui. Fica bem molhadinho. Vai ficar seco, o salpicão seco. Bastante maçã. E o franguinho tem que colocar o cheiro verde nele, né? Você fala o frango caipira? É. A mãe vai pôr ainda, né? Isso, não colocou, tá aqui. Tá aqui no fogão aqui, ó. Cheiro verde. Ela não colocou ainda porque tem algumas pessoas que não gostam aqui. Acho que mais mesmo não é muito chegado, né? Que é salsa, né? É. Eu não gosto muito. Então, beleza. O William já mostrou pra vocês, né? Nosso almocinho hoje aqui, salpicão tá pronto, já mostrou, e eu agora vou almoçar, mãe colocou o cheiro verde no frango, e eu vou colocar meu almoço agora. Bom gente, olha a Marta como é que tá na serra, frango caipira né Martinha, Venilda aí ó, na dieta dela. Frango caipira, sem arroz. Hoje. Tá nadando, ó.
E Martinha, não creio que ela mais gosta, né, Martinha? Que é a... Moela. Moela. Ela disputou comigo no palitinho essa moela aí. Tá aí a sua vez que dividiu ela. Meu pratão tá aqui cheio. Ó, cheio. Só no frango caipira, né? Bora então. Eu